te formaste dentro do seio de sua mãe. Antes que tu nasceste, te conheci, ai, te consagrei. Para ser meu profeta entre as nações, eu te escolhi. Irás onde enviaste, o que eu mando proclamarás. Tenho que gritar, tenho que arriscar, ai de mim se não faço. Como escapar de ti, como calar, se tua voz arde em meu peito. Eu esqueci o resto. Olha. Não, tá bom, já cantou. Já cantou? Já cantou. Sejam bem-vindos, irmãos, irmãs, famílias, amigos, à celebração da Natividade do Precursor do Senhor. Ponto de encontro entre o Antigo e o Novo Testamento. João Batista foi chamado santificado já no ventre materno. Pelo batismo, cada um de nós é chamado a ser profeta do Senhor, instrumento de conversão e salvação, pelo testemunho de fé e vida para todos que conosco convivem ou encontramos no nosso caminho. Então, alegremente, nós já cantamos e, nesse momento, vamos chamar a presença da Santíssima Trindade no nosso meio. Façamos juntos o sinal da nossa fé. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor que caminha conosco, o Senhor que encaminha os nossos corações para o amor de Deus e a constância de Cristo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. E agora a gente vai acender a fogueira. João Batista é aquele que veio para trazer a luz, aquele que veio abrir os caminhos para que Jesus pudesse vir, habitar no nosso meio, caminhar no nosso meio e desempenhar a sua missão pela qual ele veio e nasceu no meio de nós. Sânia, você faz a oração do acendimento. Por quê? O Flávio montou a fogueira? Não, eu não consigo ler, não. Você não consegue? Quem vai ler? Dandara. Vem cá, Danda. Aqui, Dandara. A folha aqui. Eu te dei uma folha, cadê ela? Deve ser essa aqui, Dandara, que tava lá, ó. Vai falar bem alto. Cadê? Quem vai acender? Calma, o pai foi buscar um papel, mas ele passou na minha televisão assistindo Corinthians, mas pô. Aí. Ô pai, espera que eu vou. Vocês não tomam vergonha na cara, não? Qual que é? Essa aqui, ó. Vai ler bem alto. Ó Deus, ao festejar o nascimento de São João, nós acendemos Vai atrás essa dele, Miguel, fogueira, lá, ó, tá lá no banheiro. lembrando a noite iluminada do seu nascimento. Vai lá. Tem espera ligando. Aqui nos reunir para cantar o seu louvor, para nos conhecer todo lado aí tem gasolina. na construção de um reino novo, povo irmão. Cadê um da luz? Cadê? Embaixo ali, O dom da luz. Brilha a vossa Nossa luz brilha para sempre, seja luminosas nossas mãos e as mentes. Brilha a vossa luz, brilha a vossa luz, brilha a vossa luz. Brilha a vossa luz. Pode ler, Dada. Bem alto. Ó Deus, ao festejar o nascimento de São João Batista, nós acendemos esta fogueira, lembrando a noite iluminada do seu nascimento. Nós te bendizemos
porque ele veio para dar testemunho da luz. Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Espírito Santo, vinde, fala em mim. Espírito Santo, vinde, ora em mim. Espírito Santo, vinde, fala em mim. Espírito Santo, vinde, ora em mim. Vinde curar, vinde libertar nossos corações de toda opressão. Vinde transformar, vem incendiar, traz fogo do céu neste lugar. Incendeia minha alma, incendeia minha alma, incendeia minha alma, Senhor. Vamos todo mundo. Incendeia minha alma, incendeia minha alma, incendeia minha alma, Senhor. Neste momento agora a gente coloca as intenções dessa celebração. Eu quero colocar a intenção, né, de toda a nossa família. Quero colocar a intenção dos que não estão aqui, que pela intercessão de São João Batista, ele possa proteger, curar, guardar e iluminar a vida de todos nós. Colocar a intenção também, né, lembrando do nosso querido avô, né? Que também é em memória dele que nós celebramos esse dia de São João Batista, que não é hoje, mas São João vai estar feliz com as nossas orações e a nossa gratidão e a alegria que nós estamos em nossos corações de poder estar nesse momento, tirar esse momento para dar glórias a Deus pelo santo que ele foi, pelo santo amado de Jesus que veio, né, para trazer a luz que é Jesus para o mundo. Alguém mais quer colocar a intenção? Agradecimento a Deus pelo dom da vida, por tudo de bom que Ele faz em nossas vidas, né? Sempre agradecer, nunca é demais. Pedir a Deus também que acabe com a guerra e conforte os corações das pessoas. Eu preciso pegar a Bíblia, se quiser lá em cima da mesa, vai lá pegar pra mim. Eu quero colocar na intenção da alma do vô Luiz, onde quer que ele esteja, que Deus tenha misericórdia da sua alma, dê ele um bom lugar. E todos que foram recentemente, e todos que foram no passado também, que Deus tenha misericórdia de suas almas. Então coloca essa celebração na intenção da alma do vô Luiz e de todos que partiram. Colocar também a intenção da minha família, colocar também a intenção da vida do Elton, e sempre está precisando de orações. Nesse dia especial dedicado a São João Batista, que São João possa estar iluminando a vida dele e tirando ele desses problemas que vêm atormentando a vida dele. Isso aí. Vou colocar também essa celebração na intenção do meu filho mais velho, O Cíntia, você lê a leitura para que nós? não está aqui, mas ele está
próximo a fazer uma cirurgia que é difícil, porque a vida dele vai ser uma outra vida, porque ele vai ter que ter muita força para poder sustentar a viver uma vida diferente das que ele viveu, principalmente de poucos anos para cá. E Deus abençoe nosso Senhor Jesus Cristo e também na intenção de São João Batista, que ele possa fazer essa cirurgia e ser feliz, e nós também ser felizes com ele.